Fala pessoal, beleza? Bem-vindo aí mais uma vez aí meu canal Drone na Aventura. Hoje estamos fazendo aí mais um recebimento aí de uma mercadoria aí do AliExpress aí que eu comprei. Eu fiz a compra aí do microfone aí da DJI, o Mic 2. É aqueles microfonezinho wireless, né, sem fio. E essa compra aqui ela demorou aí 32 dias, pessoal. 32 dias aí para chegar aí. Tá bem demorada aí essas compras aí, essas entregas aí do AliExpress aí. Uns tempo atrás aí eu comprei, tava vindo com uns 2 meses atrás aí, mais ou menos, tava vindo aí com uns 15 dias. Já chegou pra mim aí até com 12 dias já. E aí chegou. Vamos abrir aí pra ver aí como que veio. Fui taxado, não tá passando nada por esses dias aí. Tô sendo taxado aí. Vamos abrir aqui, eu já falo pra vocês aí qual foi o valor da taxa. Demorou muito, muito, muito pra eles postarem lá. Demorou. Eu comprei no dia 25 de junho. 25 de junho. Aí eles postaram, acho que eles postaram lá no transporte lá, até chegar lá para onde vai ser enviado aqui pro Brasil. Eles postaram lá no dia 25. Dia 25 não. Eu comprei no dia 25. Aí eles foram enviar a mercadoria para transportadora no dia 4. 4 de julho. Comprei no dia 25, aí eles só foram postar no dia 4 de julho. Aí já entrou no rasteio dos Correios aqui, no aplicativo lá, Meus Correios lá. Começou o rastreamento no dia seguinte, no dia 5 de julho. E aí, daí pra aí, foi aí. Eu já vejo aqui pra vocês, eu já mostro. Olha aí, pessoal. Mic 2. Vou jogar aqui. Mic 2. Pessoal, detalhes. Deles lá, vem tudo lacradinho, bonitinho dessa loja que eu compro deles lá, equipamentos da DJI. Aqui, ó, vou dar um mostrar aqui, ó. Vem lacradinho aqui, ó, o lacre. Aquele lacre que puxa aqui, ó. Não sei se dá pra vocês verem aqui, ó. Aquele lacrezinho que puxa. Veio bonitinho, ó. Veio até como Anatel. Veio com Anatel já, esse Mic 2. Ele já veio com Anatel. Eu vou deixar aí o link do produto da loja que eu comprei lá no AliExpress. Tá valendo muito a pena, pessoal. Muito, muito, muito a pena. Não sei para vocês aí como que tá, mas pra mim eu acho que tá valendo muito a pena, porque tá muito caro esse equipamento aqui eletrônico aqui no Brasil, tá muito caro. Esse aqui é aquele que é só um microfonezinho. Eu não comprei aquele kit lá. Porque esse aqui eu vou usar com um drone. Quando eu for fazer filmagens com drone, alguma narrativa, alguma coisa, eu gravo no próprio memória do aparelho. Na própria memória eu já coloco ele para gravar. Vamos abrir ele aqui, ó. Ó, lacradinho. Lacradinho. DJI é DJI, cara. Essa loja eu nunca tive problemas com ela nenhuma. Tá na fila aí. Eu acho que por amanhã ou depois tá chegando o R3 aí. Ó. Lacradinho. Mic 2 da DJI. Olha aí, ó, pessoal. Mic 2 da DJI. Deixa eu ver o que vem aqui dentro. Vem só mais um manualzinho. Manualzinho. Ó, vem lacradinha. Ó. Ó, pessoal. Os produtos da DJI é bem. Ó. DJI, ó. Olha. Olha, pessoal. Bem, bem, bem acabadinho. Bem acabadinho. Veio nesse case aqui, nesse estojinho. É até um pouco até a prova d'água, pessoal, porque ele é bem vedado aqui, ó. Bem vedado aqui
o zip. Vamos abrir aqui para ver. Olha, pessoal. Olha que estojinho lindo, ó. Olha. Ó, mais uma selica aqui dentro. Aqui, ó, estojinho. Cabinho. Cabinho de carregamento e para transferência direto pro computador. Cabinho aqui. Mais uma selica. Ele vem aqui, ó. Tem dois negocinhos aqui. Dá para você colocar mais alguma outra coisa aqui que você queira transportar junto. E do outro lado aqui o Mic 2. Aqui. O Mic 2. E vem mais um saquinho aqui com... Vamos ver aqui. É o Dead Catzinho. É o Dead Cat. Aquele Dead Cat lá que você coloca ele no microfone pra... E tá aqui o microfone, ó. Pessoal, muito, muito, muito lindinho, bonitinho, ó, pequenininho. Ele vem agora com esse desenho, esse estilo aqui mais tecnológico aqui, né? Meio transparente. Meio transparente. Vem com esse imã aqui, ó, da DJI. Rapaz, esse imã é super, super poderoso. Olha! Ele quase que não sai aqui, ó. Ele vem com dois desenhos, os dois lados, que você pode escolher o lado que você vai colocar. A DJI, ó. Olha o tamanhozinho dele. Olha que legal. Ó, detalhe, DJI. Aqui o jacarezinho aqui pra você prender aqui na roupa. E aqui é o dedicat lá que eu falei que dá para colocar aqui, ó. E você consegue usar ele no vento, para não dar aqueles ruídos, vento, alguma coisa assim. Coloca ele aqui. Tiro o dedicat. Vamos ver se ele tá funcionando aqui. Está descarregado. Ah, não, aqui, ó, liga desse lado aqui. Ó, ligou. Ligou. Acho que ele tá parelhando alguma coisa, tentando parelhar. Aqui tem o saidinha aqui de entrada USB. Tá tentando parear. E aqui eu acho que você põe para o outro lado aqui, ele já está em modo gravação já. Já está em modo gravação. Ele tem a memória interna, eu acho que de 8 GB. 8 GB eu acho que é o suficiente aí para tá gravando bastante coisa aí. Eu não sei se ele tem entrada aqui para cartão de memória ou não. Depois eu vou ver, mas eu acredito que não. Acredito que não. Acredito que ele é só... Ele tá gravando aqui, ó. Ó, pode ver. Ele tá em gravação, em modo de gravação, com a luzinha aqui. Bonitinho, pessoal. Com esse imã. Aqui você coloca ele aqui, ó. Você pode colocar ele aqui. Usar ele aqui assim. Na camisa. Ou... Se não, você pode pôr ele por dentro da camisa aqui, ó. E você gruda o iminho aqui, ó. Tá vendo? Ele fica discretinho aqui, você fala. Pode estar na rua aí fazendo uma gravação aí e tudo. E não atrapalha em nada. Tá vendo? Você pode pôr ele por dentro da camisa ou por fora, né? Ou por fora também. Você põe o dead catzinho aqui, ó. Peraí que parou de gravar. Tá gravando. Você põe ele aqui, ó. Ou você põe ele com o dead cat. Aqui, ó. E tá gravando aqui por fora. Você consegue pôr ele aqui e tá fazendo seu voo com drone ou conversando com alguém com uma distância boa.
Ele faz o gravação interna e eu acho que também eu vou testar, e pelo que eu vi, você também consegue parelhar ele pelo Bluetooth no celular. Aí você consegue transmitir para o celular, se você estiver gravando no celular, e ele aciona o microfone. Perde um pouquinho a qualidade, mas fica boa. Não precisa você colocar aquele acessório que vem nele lá, que é o receptor, né? Que você compra o kitzinho dele, que vem dois microfones e o receptor. E aí você consegue usar dois microfones ou ligar o receptor direto na câmera. Mas dá para você fazer as gravações internas aqui, ó. E de boa. Depois você transfere direto pro seu editor. Aí você baixa lá a linha junto com o vídeo lá e fica tudo certo. Então, pessoal, tá aí, ó, Mic 2. Não vou fazer muitas especificações técnicas aí, tem bastante vídeo aí no YouTube. É mais para falar que eu comprei aí pelo AliExpress, chegou aí certinho, demorou um pouco, mas chegou. E vamos lá. Eu fui taxado, pessoal, nele em R$124,80. Em R$124,80. Ele demorou aí... Deixa eu ver aqui, dias corridos aí. Ele demorou dias corridos... Cadê? Pera aí. Ele demorou... Ao total foi 32 dias e... E pelo Correios, nos Correios, cadê aqui, entrou como, cadê, aqui ó, nos Correios foi 25 dias corrido e 17 dias úteis para essa entrega, e eu fui taxado em R$124,80. Não sei se já foi que eles anteciparam, né? Chegou no Brasil aí mais ou menos por essas datas aí do dia 26, por aí. Então não sei se foi taxado com a taxa nova, com o valor novo lá que eles aplicaram lá. De nova taxa aí de imposto, que ia aumentar parece que 20%. Eles ia aumentar acho que no dia 1, aí eles anteciparam para o dia 27. Não sei se foi antecipado. Mas beleza, pessoal? Tá aí, Mic 2. Vou usar ele aí nas minhas gravações aí agora. Depois eu faço um testezinho aí e mostro pra vocês. Beleza? Se gostou aí, deixa aquele like, se inscreve aí no canal, dá força pra gente aí, pro canal tá crescendo, tá fazendo novos vídeos aí. Logo tá chegando aí o Air 3 aí, eu mostro pra vocês também. Beleza? Tamo junto, até a próxima.